Sextou, meus amigos! É sexta-feira e tá no ar o nosso Jogo Aberto, hein? Começou a melhor resenha esportiva da sua TV. Daquele jeito, na animação, com o astral lá em cima, até porque tá chegando um fim de semana. Acho que de muita expectativa para todo brasileiro que ama futebol, né? Vai começar a Série A e Série B. Série B é na tela da Band. Domingo, Vitória encara Ponte Preta com transmissão da Band para todo o Brasil. Sem jogar há mais de 3 semanas, o Vitória não pode reclamar da falta de tempo de preparação para a Série B. Nesse intervalo, o rubro-negro promoveu uma grande reformulação no departamento de futebol, como resposta ao primeiro trimestre decepcionante, com eliminações nas primeiras fases do Baiano, do Nordestão e da Copa do Brasil. Nessa mudança, o diretor de futebol Edgar Montemor deu lugar a Ítalo Rodrigues, que já chegou com a missão de montar o elenco para a Série B e sem margem de erro. Isso aí, vamos falar dessa Série B. Amanhã tem Sampaio Corrêa aí, Atlético Goianiense, para todo o Norte e Nordeste. Vou estar nessa transmissão esperando vocês. E o Bahia também entra em campo nesse sábado. É Série A, é outra conversa, hein? Vai encarar o Bragantino. Chegou a hora de reencontrar a principal competição do Brasil. O Bahia está de volta ao Brasileirão. O tricolor chega ao Nacional com uma equipe bem mais encorpada, um recorde de investimento em um parceiro forte, o Grupo City. Esses jogadores diferenciados vão continuar a chegar, mas dentro da realidade que é uma equipa que vai lutar pela manutenção e vai tentar chegar a uma competição internacional. Ponto. Tem um time aqui pra te apresentar, mas dá uma segurada. Sextou. Essa galera que tá aqui gosta de sextou, viu? Não sei porquê, mas eles adoram um sextou. Amigo, sabia que na Bahia tem um Auto Center que é o único que zera todo mês a emissão de carbono? É também o único que tem pneus com preços imbatíveis. A média dos serviços são entregues em menos de 2 horas. Além disso, esse mesmo Auto Center tem garantia estendida de 12 meses para as peças. Tem o programa 100% de satisfação de clientes, que já é o maior sucesso. Venha conhecer e se surpreender com a nova Monobloco, maior Auto Center da Bahia, agora com programa 100% de satisfação de clientes. Monobloco você já conhece, né? Água de Meninos, Lauro de Freitas, Abrantes e Pituba, 0800-111-7080. Olha a minha galera aqui, minha galera do Sextou, Dadai, meu parceiro Rafael Thiago, boa tarde, Rafa. Boa tarde, você de casa. Ju, acho que tá na hora, né, dos nossos times trocarem a playlist, né? Chegou o momento, né? Depois de um primeiro trimestre de muita sofrência, né? No ritmo do Arrocha lá, está na hora de começar a botar um axezinho, uma coisa mais animada, para ver se a gente tem expectativas melhores para esse Brasileirão de Bahia e Vitória, né? O Vitória trouxe um caminhão de reforços, alguns ainda não vão poder jogar, alguns lesionados, mas é um time que tem um pouco mais de peças, um pouco mais de opções, né? O Léo Condé teve tempo para treinar, para preparar, corrigir os muitos erros que o time apresentou ao longo desse primeiro momento da temporada. E o Bahia mais encorpado, tem peças para estrear, tem o Tassiano, né? Tem o Ademir, Ademir de repente pode aparecer como titular do time. Mas a expectativa acho que é positiva para os dois times e que a gente dessa vez consiga ainda uma batida diferente. Nada de sofrência, chega de sofrência, pelo amor de Deus. É isso, sem sofrência, eu adorei, viu? Emílio Pinto, eu quero saber esse time do Vitória. O que, que o Léo Condé vai fazer, hein, Emílio? Só Deus sabe. Vamos esperar aí. Amanhã se souber, me conte, né? Se souber, me conte. Mas assim, gente, chegou a hora da festa do futebol brasileiro. Agora sim o futebol começa, da grande paixão nacional para todo mundo. A gente vai voltar a ver Flamengo, Palmeiras, Atlético aqui em Salvador. Torcedor do Bahia vai ver o Bahia jogando contra as grandes equipes nessa volta para a Série A. E digo, Bahia subiu, mas subiram também 4 cabeças caras, viu? Que só subiu cabeças caras, 3 SAFs e uma que não é SAF, que é o Grêmio. Mas essa turma vai fazer barulho. Então o Bahia está voltando e tem consciência que ele vai buscar a manutenção na Série A. Já o Vitória é diferente. Vitória busca, joga por outro propósito, né? Quer chegar em algum lugar. Só que de cara, Ju, ele já tem contra si 6 nordestinos. É... E nesses 6 nordestinos, pelo menos 2 são favoritos a conquistar o título. É isso aí, Emílio. A Série A é aquela história. Tem 16 vagas, né? Na Série A. Na Sim. Série B tem 4. Tem quase só. E dessas 4, já tem 2 aqui, dizendo, ó, essas 2 são
linhas. É. O Sport está, né, com a moral retada. O Sport e o Ceará, esses dois ainda tem CRB correndo por trás. O próprio Atlético Sampaio de Correia. Goiás, que tem tradição, né? Enfim. São times que vão dar trabalho. Ó, fechando o trio, meu zagueirão Barril dobrado. Tava com saudade, meu parceiro. Boa tarde. Boa tarde, Emílio Pinto. Rafael aí, que é meu fã, né? O cara agora fica admitindo, né, parceiro? Ju, é o seguinte. Você já deu muitas alegrias pra ele. Tristeza também. É o seguinte. Fica admitindo, né? Meu discurso é o mesmo. Não é como começa, é como termina. Não adianta ganhar o Nordestão, o Baianão e chegar na primeira divisão, cair a divisão, como aconteceu já algumas vezes já, entendeu? Então, assim, então Bahia e Vitória, tem que tomar muito cuidado. Claro, isso aqui, o começo de campeonato sempre é turbulento, é difícil. Vitória, principalmente, contratou vários jogadores. Acho que no futebol não existe milagre, né? Se esses caras não vão chegar logo e vão fazer ali logo um bolo, né? Vai demorar um pouquinho, mas eu confio muito no Condé, que ele é um treinador hoje aqui acostumado com Série B. E com certeza acho que o Vitória tem tudo para poder dar um grande ritmo aí e conseguir essa vaga para a primeira divisão. Tem mesmo, tomara, hein? Tomara, porque o torcedor está nessa expectativa imensa. Por falar em torcida rubro-negra, que quer resultados, nosso parceiro William Thales está lá ao vivo no Barradão. William, como é que está o clima aí? Tem uma expectativa de um bom número de torcedores no domingo, reencontro do time com a torcida, né, Thales? Exatamente, Ju. Boa tarde a todos. A expectativa é altíssima, né? Com certeza, a gente já tá vendo até o pessoal trabalhando aqui no gramado para deixar tudo organizadinho, tudo certinho pro jogo desse domingo contra a Ponte Preta, estreia do Campeonato Brasileiro na Série B. Então, a expectativa é altíssima também da torcida, a expectativa de chegarmos neste domingo até 20 mil sócios no Vitória. Aqui, 30 mil torcedores são esperados para esse domingo. Vamos ver realmente se a torcida rubro-negra vai se fazer presente, vai lotar o Barradão como está sendo prometido até agora. Mas daqui a pouquinho a gente volta com mais informações, Ju. Volto com você. Valeu, William Thales. Já tem informações ao vivo, direto do Barradão, para falar sobre o time que vai encarar a Ponte Preta nesse domingo. E a gente vai contar um pouquinho essa história de Série B para você entender a nossa transmissão. Agora, está precisando fazer uma reforma na instalação elétrica da sua casa, escritório? Procurando por fios e cabos elétricos para instalação de algum equipamento? Nessas horas é muito importante lembrar que a segurança vem sempre em primeiro lugar. Por essa razão, a gente usa os fios e cabos elétricos da Conduscabos. Em sua produção tem tecnologia de ponta, a experiência de profissionais que estão há mais de 25 anos no mercado e ainda tem mais. É a única fábrica de fios e cabos da Bahia genuinamente baiana, que tem qualidade internacional, e é por isso que na hora de usar fios e cabos elétricos, faça como eu, escolha a melhor do Brasil. Você conhece, é Conduscabos. Nessa marca eu também confio. Você sabe que a Bandeirantes é e sempre foi o canal do esporte, né, meus amigos? E nesse fim de semana vai marcar aí o início de uma transmissão que com certeza vai ficar para a história. Série B é na Band. A bola vai rolar para a Série B do Brasileirão. E nesse ano o campeonato será transmitido na tela da Band. Serão 4 jogos por rodada, 2 exibidos para todo o país e outros 2 com transmissão regional. O pontapé inicial será dado no Castelão, em São Luís, com Sampaio Correa e Atlético Goianiense. A partida será transmitida para todo o Nordeste e também para o Amazonas. A gente já vem aí trazendo a tradição de transmissões aqui na região Nordeste com a Série C e esse ano inovando com a Série B. Então, estão todos muito ansiosos, inclusive eu, né? Porque uma segunda divisão traz um nível técnico melhor. É uma competição muito difícil. A gente fala que o nível realmente sobe e os times precisam estar preparados. São 20 equipes e apenas 4 vagas. Não interessa quem vai ficar primeiro, quem vai ficar em quarto. Costumamos dizer que são 4 campeões. E além do Sampaio Correa, outros 5 times do Nordeste vão disputar a Série B. É, chegou o Campeonato Brasileiro da Série B e você acompanha tudo na tela da Band. A gente vai acompanhar juntos aí os times nordestinos, né? E já começa nesse sábado a transmissão regional com Atlético Goianiense contra Sampaio Correa. E para você ver como o nível dessa Série B está elevado, nada mais nada menos que os 2 finalistas da Copa do Nordeste estão nessa Série B. Então a gente vai ter Sport, vai ter Ceará, a gente vai ter Vitória, a gente vai ter CRB, a gente vai ter o Sampaio Correa. Então vai ser uma transmissão sensacional, além do ABC, que é um dos grandes favoritos, na minha opinião, para esse acesso, tá? Então fica ligado que vai ter muito jogo para você curtir junto com a gente.
E o domingo será de rodada dupla na tela da Band para todo o Brasil. Primeiro, Londrina e ABC se enfrentam às 3h30 da tarde no Estádio do Café. Em seguida, às 6 horas, o Vitória recebe a Ponte Preta no Barradão. Logo na primeira rodada, você acompanha três equipes do Nordeste no Canal do Esporte. O sobrenome da banda sempre foi o Esporte, né? Sempre foi o Canal do Esporte. Então, estamos voltando com força, tá aí a transmissão da Fórmula 1, tá aí a NBA, tá aí a UFC, tá aí os campeonatos de automobilismo, todos estão praticamente os mais importantes, nós transmitimos. E agora a Série B do Campeonato Brasileiro é muito importante para a região Nordeste. Tá aí um golaço da Band, essa transmissão, né? A gente tem 6 clubes nordestinos e, como o nosso diretor Augusto falou aí, né? Teremos uma atenção especial para a região Nordeste. Muito se fala, antes do campeonato começar, sobre favoritismo, né? A gente já citou aqui alguns clubes e tal. O Vitória, até para a gente que é daqui, que torce para que o Vitória consiga o acesso, ainda é uma interrogação de fato, né? Eu não conseguiria apostar no Vitória hoje, mas quero muito ser surpreendida. Tem outras equipes que a gente acha que vem forte e às vezes podem decepcionar, e sempre pode ter uma surpresa, né? Como cronista, eu penso diferente do torcedor do Vitória. Como torcedor, eu quero que o Vitória seja favorito para chegar. Mas como cronista, sendo bem sincero, a gente sabe que o Vitória é um incógnito. A gente não sabe o que vem por aí, a gente não sabe que time o Condé vai colocar em campo, a gente não sabe como é que esse time vai reagir nos primeiros jogos, que são fundamentais para quem quer chegar lá. Agora, de fato, me parece que, para mim, os dois favoritos do Nordeste são o Sport e o Ceará, que estão jogando futebol certinho já há algum tempo, não é a partir de agora. O Vitória vai correr, me permita a expressão, como um azarão para chegar lá. E vai ter que correr muito para chegar. Porque, por enquanto, o que o Vitória fez até agora não agradou ninguém. Claro que a torcida está super motivada. 17 mil sócios já. Eu não sei como é que está hoje. Pode chegar até 20 do domingo, que é a promessa do clube. Agora, de fato, o Vitória está se preparando, está se arrumando, mas não é o que candidato a chegar hoje, pelo que nós temos no Brasil, das equipes que prepararam, todas elas bem preparadinhas, para ganhar a quarta vaga. O Vitória pode surpreender, e é isso que nós torcemos, que ele nos surpreenda positivamente e fique entre os 4 melhores. O Vitória vai trocar o pneu andando, carro andando, né? Já trocou o pneu, a pergunta é se o pneu agora tá bom. Já trocou o pneu, caixa de marcha, trocou tudo. A Série B é uma competição muito difícil, sabe? Eu acho que Vitória teve tempo aí para organizar a casa, né? No estadual, no Nordestão, não foi bem, infelizmente. O torcedor tem dúvidas do que ele pode apresentar no campeonato, mas eu acho que tem equipes aí com muito mais carimba, com o Sport de Recife. Jogou futebol fino, viu o jogo agora contra o Curitiba. Já era para ter subido no ano passado. Já. Aí entrou aquele negócio do Vasco lá. Melhor ataque do Brasil é o Sport. Wagner Love jogando fino da bola, um time muito rápido. E eu acho que tanto o Ceará também como o Sport são dois grandes favoritos para subir divisão. Acho que o Emílio fala bem quando ele diz a expectativa é que surpreenda. A única possibilidade real do Vitória hoje é essa, né? Porque o que o Vitória apresentou nesse primeiro trimestre em questão de Copa do Brasil, Copa do Nordeste e Campeonato Baiano foi extremamente decepcionante, né? A gente sabe que tem as suas limitações financeiras, o Vitória vem de uma Série C, né? Então a gente sabe que a grana faz diferença realmente, o Vitória tem problema de dívida, uma série de situações, mas o extracampo estava ruim e dentro de campo da mesma forma. A expectativa é que com essas 3 semanas de preparação, Vitória com o Léo Condé tenha conseguido organizar um pouquinho mais a casa, que pelo menos consiga colocar um padrão de jogo, que o Vitória consiga ali se impor dentro de casa. É muito bom poder estrear dentro de casa numa competição, né, como a Série B. Começar com Vitória, que é muito mais importante, que não vá na qualidade nessa estreia, mas que vá pelo embalo da torcida, né? Eu acho que nesse primeiro momento é o Vitória conseguir os pontos todos dentro de casa possíveis para ganhar confiança, conseguir botar um esquema de jogo que as peças funcionem, né? A gente viu muita gente chegar e não funcionar na prática. Espero que o Oswaldo entregue o que se espera dele, né? Que o Wellington nem entregue o que se espera dele, e por aí vai. Mas a expectativa ainda, né, não é das melhores, que o Vitória possa surpreender não só a torcida, como os cronistas aqui, como o meu amigo Emílio Pinto, mas que não vai ser fácil, isso não vai. Mas não vai, também acho que a gente tem que pensar um pouquinho de uma forma macro. Claro que a gente é daqui da Bahia, a gente espera que o Vitória consiga se encaixar e
consigo acesso, mas a expectativa é um pouco maior em relação ao Nordeste, né? Que sim, a gente possa ver na Série A do ano que vem um número recorde de times na Série A, que a gente possa ver 3, 4 times. Seria um sonho ter 4 times, né, subindo para a Série A do ano que vem, 4 times do Nordeste, né? A gente, infelizmente, viu o Ceará cair, que possa subir o Ceará, o Sport, o Vitória e mais um aí que entre no bolo dos 6 que tem, né? E a gente quebrar um pouquinho, né, desse eixo Rio-São Paulo aí. A gente viu que no ano passado havia expectativa de subir pelo menos 2 do Nordeste. Exato. O Bahia foi. Quando chegou o Sport, aí o Vasco entrou, teve aquela bagunça. E olha que o Vasco pediu para sair do G4, o próprio Bahia, né? Em determinados momentos. Ficou ali, ó, tentando, mas ninguém teve força. Deixa eu voltar ao vivo lá pro Barradão. O William Thales está lá com a gente, como você já viu, Thales. E essa semana do elenco rubro-negro, hein? De muita expectativa também? Com certeza, Ju. Agora, só para apimentar um pouquinho a discussão que vocês estavam tendo, eu estava ouvindo aqui, com certeza. Nas últimas 8 temporadas da Série B, o Nordeste comemorou 8 acessos, viu? Então, todo ano a gente está colocando um praticamente aí na média, subindo para a Série A do Campeonato Brasileiro. E agora, com esse sexteto importante dentro da segunda divisão, a expectativa é de que essa média se mantenha ou, quem sabe, até aumente, né? Porque realmente vem equipes fortes por aí. Mas, falando do Vitória, o Rubro Negro teve uma semana de muita preparação, buscando, é claro, a melhor forma possível para essa partida de domingo contra a Ponte Preta, estreia na Série B desde a virada do ano, desde o acesso para a Série B. O presidente Fábio Mota fala que o maior objetivo do clube é voltar para a Série A, então é claro que o time vem se preparando o máximo possível para essa partida, porque os 3 pontos da primeira rodada são os mesmos 3 pontos da 38ª, então o foco tem que ser total desde o início. E o Vitória, né, que atravessa, a gente sabe, um momento delicado na sua história, já está há alguns anos fora da elite, né, foi rebaixado em 2018, chegou até a Série C no ano passado, tem algo muito importante para se apegar para buscar um acesso à elite nesse ano, que é o seu retrospecto. O Vitória sempre foi um verdadeiro leão na Série B do Campeonato Brasileiro, embora tenha perdido essa marca aí nas últimas edições da Série B, mas vai tentar voltar a esse nível de importância dentro da competição. E eu falei sobre isso com o meia Jorge Wagner, que participou da campanha do acesso em 2015, e também com uma grande torcedora rubro-negra. Vamos ver. Ao longo dos seus 123 anos de história, o Vitória se acostumou a disputar a primeira divisão. E quando rebaixado, sempre fez questão de tratar a Série B como algo passageiro. Na era dos pontos corridos, essa marca ficou ainda mais forte, com 3 acessos nas 4 primeiras participações. E esse passado vitorioso serve de espelho para o atual elenco. Mas desde o último rebaixamento na Série A, em 2018, o Vitória não tem sido mais o mesmo. De lá para cá, foram 3 temporadas na segunda divisão, sempre brigando contra o rebaixamento, que foi inevitável em 2021. Mas agora, com o retorno à Série B, a expectativa é de que o Leão volte a ser temido no cenário nacional. Todos os jogadores, diretoria, torcida, com certeza vai ser um fator diferencial aí para que o Vitória possa conquistar o acesso aí em 2023. Rosicleide é um dos maiores símbolos da torcida rubro-negra. Criada em uma família tricolor, ela fugia de casa escondida para torcer pelo Vitória. Hoje, o amor dela pelo Leão já não é mais segredo, mas em 2016, esse sentimento quase lhe custou a vida. Rosicleide sofreu um infarto durante as eleições presidenciais do clube e precisou fazer uma cirurgia. E mesmo internada, ela não esquecia o Vitória. Eu sem poder falar, minha filha do meu lado, no São Isabel. Aí o quarto, quando eu vi a notícia na TV, aí eu ficava desesperada. Aí os médicos, tem que desligar essa TV, tem que desligar. Mas eu ficava ali, entendeu? Preocupada. Eu, assim mesmo, eu queria apagar o meu Sou Mais Vitória. Eu disse, meu Deus, se eu morrer aqui, não vem mais o meu Vitória. Mas ela ainda tem muito para ver. Ela e outros milhares de rubro-negros que fazem a diferença na arquibancada do Barradão. No ano passado, o Leão teve os 7 maiores públicos da Série C. E foi com o apoio do torcedor que o time conseguiu transformar 2% de chance em um acesso heróico para a segunda divisão.
Agora, com a Série B chegando, a torcida está aderindo em peso à nova campanha de associação do clube e promete lotar o Barradão contra a Ponte Preta neste domingo. Os jogadores podem ter certeza que o torcedor vai estar acompanhando, vai estar incentivando, né? Não só aqui, mas também nos jogos fora de casa. E eles sabem que vai fazer uma diferença muito grande. O Vitória não está morto. O Vitória depende da torcida. Cada um de nós somos leões, as leoas, eu acredito. E nós vamos soltar o leão. E o Vitória vai triunfar. Rosicleide, né? Uma das torcedoras aí que mais simbolizam o Esporte Clube Vitória. Muitos anos, eu era repórter, já fiz matéria com ela. Tá bom vê-la bem, né? Quando eu vejo Rosicleide, isso me remete um pouco lá atrás, quando o Vitória era muito mais forte e trabalhava muito a base. Estamos às vésperas de iniciar o Campeonato Brasileiro, importantíssimo. O Vitória só tem um tiro para dar, para disparar, que é conquistar uma dessas vagas. E eu vejo que justamente aquilo que simboliza o Vitória, além de Rosicleide, que é a base, Vitória entra sem ninguém na base nesse time, sem ninguém Vamos novo na base. Vamos tentar escalar o time? Eu posso escalar a defesa. Até a defesa eu acho que vai, porque do meio para frente, aí só Deus sabe o que vai fazer. A defesa não vai ter o Thiago Rodrigues. Vai Lucas Arcanjo, né? Vai Lucas Arcanjo, a gente vai ter o Zeca na direita, e provavelmente o Camutanga e o novo contratado, o Leonardo Wagner. E na esquerda o Marcelo, acho que até aí tudo bem. Meio campo ele tem dúvida, porque perdeu Fumaça, aí provavelmente aí vem o Rodrigo Andrade, que o presidente disse que vai renovar o contrato dele. Estava ensinando agora, mas que vai renovar o contrato dele. Não sei, deve ser muito dinheiro, porque eu soube também que tem propostas para ele lá fora. Mas enfim. Giovanni Augusto é absoluto, vai ter que entrar ali. O trio da frente. Aí o trio da frente eu garanto ali. Não, eu garanto ali Léo Gamalho, que eu acho que aí vai entrar, não vai botar trailers. Léo Gamalho está no momento melhor. Não sei se Oswaldo. Oswaldo vai jogar. Zé Hugo. E tem o Wellington Ney também. O Wellington Ney. Eu acho que ele vai de Zé Hugo. Pode ser Zé Hugo com Oswaldo. Esse pode ser um bom caminho. Muito embora tenha o Helder também, acabou de chegar. Mas o Helder, eu tenho assim pra mim. Eu espero que ele até queime minha língua. Ele fez um excelente campeonato para o Jacuipense. Mas no ano passado, você lembra? Ele foi pro Confiança. E no Confiança ele não foi bem. Quer dizer, de repente o Vitória é um time mais organizado, um time mais estruturado. Está na Bahia também, ele possa render mais. A expectativa é que ele venha para jogar. Mais organizado, eu não sei. Não, digo mais organizado, que quando você olha o tamanho do Sergipe, que se bem que lá o Confiança até fez uma campanha decente. Sim. Mas agora ele está no Vitória. E tem jogador também que tem isso, viu, Ju? Você sabe disso. O cara chega no Vitória, quando vê a estrutura, o tamanho do Vitória, ele desavora. Ele, meu Deus do céu, aqui que eu vou jogar. Tem um jogador, só para resenhar rapidamente, que chegou no Vitória, disseram que era maravilha, a oitava maravilha do planeta. Quando chegou, que ele viu Vitória, aí ele disse, eu não vou jogar aqui. Ele tomou um susto. Aí chegou pro presidente e foi e disse, olha, Deus disse para eu ir embora. Você lembra dessa história? Foi. Deus me disse para ir embora. Ah, Jesus. E foi embora. Coitado de Deus, viu? Coitado de Deus. Antes de ouvir Valdomiro, deixa eu voltar com o William Thales lá no Barradão, que Valdomiro até balançou a cabeça depois dessa, viu? Ô, Thales, sobre o time, né? A gente está aqui cheio de dúvidas, mas, como você disse, a semana foi intensa, né? E eles tiveram tempo suficiente para se organizar para essa estreia, né? Exatamente, Ju. Não faltou tempo de preparação. Isso o Vitória não pode reclamar de jeito nenhum. Afinal, o último jogo foi no dia 22 de março. Então, de lá para cá, o Vitória não teve nem compromissos em campo. Teve realmente todo o tempo de preparação para montar esse time. É importante até a gente fazer uma retrospectiva, Ju, rapidamente, de como esse time estava nessa última partida, ou melhor, na última partida aqui no Barradão. Aquela vitória contra o Ceará por 2-0, contra o Ceará reserva, é claro, importante ressaltar. Mas a gente teve um público de apenas 2 mil torcedores aqui, protesto, muitas vaias contra João Lucas e Dunkley, principalmente a torcida muito chateada, e a gente percebe como em pouco mais de um mês esse aspecto virou completamente, né? Agora a torcida está chegando perto dos 20 mil associados depois dessa campanha de associação que o Vitória fez, e também a promessa do Barradão 30 mil. O ânimo virou bastante com a nova direção, né? Com a nova gestão do clube. O Edgar Montemor deu lugar para o Ítalo Rodrigues, 12 contratações foram feitas, e até por isso é muito difícil definir qual deve ser o time titular para a partida deste domingo, porque são
muitas peças novas de fato. O que a gente sabe é que 4 baixas não estarão disponíveis para o técnico Léo Condé, que são o volante Diego Fumaça, o goleiro Thiago Rodrigues, que está com uma inflamação no joelho, e os volantes Pedro Bicalho e Charles. Então esses 4 muito provavelmente não irão a campo, não serão opção também no banco de reservas, mas o time titular ainda está naquela questão da aposta de US$1 milhão, né? Isso que realmente todo mundo está querendo saber, como o técnico Léo Condé vai acomodar todos esses reforços no jogo deste domingo. A expectativa é muito grande, mas por mais que tenham chegado muitos nomes, todos estão muito focados na disputa do acesso. Foi a palavra de ordem aqui em todas as coletivas e a gente fez essa rápida retrospectiva para entender como é que o Vitória se preparou ao longo desse mês para a estreia na Série B. Vamos acompanhar. Sem jogar há mais de 3 semanas, o Vitória não pode reclamar da falta de tempo de preparação para a Série B. Nesse intervalo, o rubro-negro promoveu uma grande reformulação no departamento de futebol, como resposta ao primeiro trimestre decepcionante, com eliminações nas primeiras fases do Baiano, do Nordestão e da Copa do Brasil. Nessa mudança, o diretor de futebol Edgar Montemor deu lugar a Ítalo Rodrigues, que já chegou com a missão de montar o elenco para a Série B e sem margem de erro. O que a gente precisa, de fato, são jogadores prontos, de saúde, com força, com intensidade, com dinâmica. Não é fácil, não deu certo e a gente vai buscar essa reformulação e acabou a margem de erro já. Agora é acertar ou acertar. Em pouco mais de 1 mês, a nova direção do Vitória fechou 12 contratações para a Série B. Entre esses reforços estão jogadores de diferentes perfis, idades e posições. Mas todos carregam uma coisa em comum: a determinação na busca pelo acesso. Nosso objetivo, todo mundo sabe, é a subida para a primeira divisão nacional. Meu principal objetivo é conseguir esse acesso. E tenho certeza que a gente vai subir para a Série A. Mas antes de chegar no tão sonhado acesso, o Leão tem 38 compromissos pela frente. O primeiro deles será neste domingo, às 18h, contra a Ponte Preta, com transmissão na tela da Band. Campeão da segunda divisão paulista, o elenco alvinegro sabe que terá um nível de enfrentamento maior na Série B, mas está pronto para o desafio. Ninguém está aqui achando que um título desse, você entende, vai levar a gente a fazer uma Série B sem necessidades, né? Nós sabemos. Agora, eu também coloco uma coisa. Esse mesmo grupo jogando a Série B, ele vai aumentar o seu rendimento no mínimo 30%. Isso eu tenho certeza, porque eu tenho experiência com isso. De fazer um campeonato regional e quando sair para o brasileiro, o seu time evoluir mais. E esse time tem capacidade. É, experiência o Hélio dos Anjos tem de sobra. Isso demais. É fato. Eu era nascido e já conhecia Hélio dos Anjos. Agora, assim, Ju, ele falou uma coisa interessante. O Vitória fez um jogo, o último jogo foi no Dia Internacional da Mulher, dia 8, Vitória e Ceará. Foi a melhor partida do Vitória, a melhor partida com o Léo Condé. E ele demonstrou ali que tem capacidade para jogar uma Série B. Agora, um detalhe, vai pegar amanhã a Ponte Preta, domingo a Ponte Preta, o Vitória é favorito. A Ponte Preta, só para a gente lembrar, está vindo da Série A2, foi campeã, mas não era o campeonato principal de São Paulo, era a segunda série. Né? Então, é um time que está trabalhando, está lutando. Aliás, tem um jogador lá, se não me engano, custa 40 milhões a multa rescisória, tal do Gé. Chegou agora. É o artilheiro da Ponte, ele vai jogar aqui domingo. Né? E, enfim, mas é um time a ser batido. Vitória vai para esse jogo, eu tenho certeza que vai ganhar esse jogo. Vitória é favorito. Agora, vai encontrar dificuldade. Tem um detalhe, a Ponte Preta, sabe aquele time freguês? A Ponte Preta sempre foi freguês da Vitória. Vitória tem 7 a 8 anos, que não perde da Ponte Preta. Eu lembro da Ponte Preta, todo mundo lembra, naquele jogo que o Vitória, os dois estavam disputando para não cair, né, para fugir do rebaixamento, e o Vitória venceu lá por 2-3. O jogo da dedada, ninguém esquece, eu tava lá, tomei porrada na cara, e o Rodrigo, tomei porrada na cara, spray de pimenta, me escondi, deu de valentão, veio, a torcida invadindo. Na sua época não tinha disso não, né, Valdomiro? Ah, não tinha não? Você já levou alguma vez assim? Ah, Emílio, é meio dia ainda, viu? Se é no meu tempo, aí, meu amigo, eu já tava já, muita suspensão, meu tempo não tem esse negócio não.
É onde fui chorar, mas não veio, tem isso não. Não me orgulho disso não, mas usufrui muito dessa minha... Se fosse pra baixo, aí era tudo canela, filho. Aí não perdoava não, não tinha conversa, não tinha conversa não. Treinava na corda do chiclete, mas depois ir pra Fonte Nova. É claro. Eu na corda do chiclete. Aí é barril, rapaz. Ó, pessoal, chegou a hora de dar uma boa notícia para os torcedores, é isso mesmo. A galera da dupla Bavi, né, afinal tá voltando aí, Campeonato Brasileiro, os dois maiores clubes do estado, Bahia e Vitória, e a torcida toda aprova quando um grande reforço renova o contrato, não é? O patrocínio da Selen, que fez sucesso em 2022, vai ter replay em 2023. Todo mundo lembra a importância dessa parceria para os nossos clubes, que fizeram bonito em campo e subiram de divisão. O Bahia voltou para a Série A, o Vitória subiu para a Série B, por isso a Selen vai continuar jogando junto com os tricolores e os rubro-negros, tanto no futebol masculino quanto no futebol feminino, para colocar ainda mais energia dentro e fora de campo. E com esse apoio, vamos acelerar ainda mais o futebol do nosso estado. A Selen, energia para acelerar. Daqui a pouco a gente vai palpitar para Vitória e Ponte Preta e tem as notícias do Bahia, que amanhã estreia na Série A contra o Bragantino. Fica aí, é rapidinho, sextou, minha gente.
Basta uma letra para chegar à elite do nosso futebol. 20 times estão na busca, 4 vão alcançar e 4 vão cair. Vai começar o Brasileirão Série B na tela da Band, neste domingo, 3 da tarde, Londrina e ABC. E às 5h30, você acompanha as emoções de Vitória e Ponte Preta. Brasileirão Série B, mais paixão nas quatro linhas. É isso aí, Série B é na tela da Band. Daqui a pouco a gente vai palpitar para o jogo do Vitória contra a Ponte, domingo no Barradão, que vai ser transmitido para todo o Brasil. E tem as notícias do Bahia. Amanhã o Tricolor estreia na Série A contra o Bragantino, hein? Um instante só para chamar esse queridíssimo para falar de coisa boa. Rick, tem Bahia da sorte, hein? Exatamente, Ju. Deixa eu me posicionar aqui, ó, porque eu quero saber o seguinte, de quanto você precisa para realizar o seu sonho? Dinho, conta aí para gente. Cremosos, cremosas e cremosas da Bahia, o Bahia da Sorte quer saber de você. O que você faria com 150 mil reais na conta, hein? Compraria a minha casa. Hoje investir no meu comércio. Pagaria dívida. Domingo, no Bahia da Sorte, tem 150 mil reais no quarto prêmio. E mais 5 mil no primeiro, 6 mil no segundo, 7 mil no terceiro e 15 giros da sorte de mil reais. A pagar dívida. Botar um negócio. São 150 mil reais, é muito dinheiro na conta. Ao adquirir este título, você pode contribuir com a Bahia Brasil. Bahia da Sorte, custa pouco sonhar. Valeu, Dinho, agora é com você. Aponte o seu celular para o QR Code, adquira o seu título e concorra a 150 mil reais no quarto prêmio. Ainda tem 5 mil no primeiro, 6 mil no segundo e 7 mil no terceiro prêmio e 15 giros da sorte de mil reais. Compre seu título no site, aplicativo ou em um ponto de revenda e concorra a muito dinheiro. Bahia da Sorte, custa pouco sonhar. É com você, Ju. Valeu, meu amor. Bom fim de semana para você. Olha, gente, amanhã tem o Bahia, né? O Tricolor vai encarar o Bragantino jogando fora de casa. É estreia na Série A. Chegou a hora de reencontrar a principal competição do Brasil. O Bahia está de volta ao Brasileirão. O Tricolor chega ao Nacional com uma equipe bem mais encorpada. Um recorde de investimento em um parceiro forte, o Grupo City. Esses jogadores diferenciados vão continuar a chegar, mas dentro da realidade que é uma equipa que vai lutar pela manutenção e vai tentar chegar a uma competição internacional. Ponto. Dentro de campo, um primeiro trimestre tímido. Só o título baiano e uma campanha vergonhosa no Nordestão. Quando o Bahia enfrentou uma equipe de Série A, não foi bem. Quem não lembra dos 3-0 do Fortaleza dentro da Fonte? Se o torcedor é impaciente, tem que respirar fundo e tem que perceber qual é a realidade. Nós estamos a fazer o nosso trabalho, nunca fui milagreiro, não sou santo, não faço milagres. Faço o meu trabalho dia a dia, eu e a minha equipa técnica, fazemos o nosso trabalho dia a dia para fazer crescer uma equipa. Se foi juntando aos poucos com maioritariamente jogadores diferentes. O tempo passou e o técnico Renato Paiva ganhou mais opções. Alguns já até entraram em campo, como Iago, Ademir. O treinador vai poder promover a estreia do meia Tassiano, que não pode jogar pelo Tricolor na Copa do Brasil. Já temos um elenco de 20, mas temos que os entrosar, temos que os trabalhar, temos que treinar. E não conseguir treinar, não conseguimos. Com gripe, Cauli desfalcou a equipe contra o Volta Redonda, mas já voltou a treinar e deve jogar na estreia do Brasileirão. É um Bahia diferente para reencontrar a Série A. Vamos ver como o Tricolor vai se sair na competição. Vamos ver, né? E vamos ver também se o Renato Paiva vai promover alguma mudança para essa Série A. Renato Paiva já deixou a dele já. É a manutenção. Ninguém aqui é bobo. Ele já se defendeu ali já. Então não espere milagre. Já quando tem que chegar, tem que treinar, tem que entrosar. Então, assim, no Bahia hoje, na minha opinião, né? Um dos melhores jogadores que o Bahia tem é o Biel. Muito bom. Tá bem demais. Chegou, né? O Vitor Hugo, zagueiraço, canhoto, rápido, entendeu? Vai ser titular. Vai ser titular, né? Absoluto. Tem o Tassiano. Vitor Hugo para amanhã não, né? Porque amanhã chegou não, agora. Chegou o Ademir, é. Então o Bahia tá se reforçando. Mas o Tassiano pode ser titular amanhã. O Ademir, então o Bahia tá se reforçando, tá com elenco, entendeu? Alguns jogadores do Campeonato Baiano e do Nordeste que não foram muito bem, vai ficar para trás. Porque eu acho que, assim, com o elenco que o Bahia tem, claro, o torcedor quer chegar na Libertadores, Sul-Americana e tal. Mas vamos com calma. Se surpreender, beleza. Mas a expectativa já é já, que ele disse já. Ó, vamos ficar aqui, manutenção, porque não sou milagreiro, não sou santo, entendeu? Não faço milagres. Já se protegeu já. O português não é bobo, não. É, ele vem para cá,
com o time renovado, porque aquele time que estava sem essas contratações que chegaram agora, o time seria rebaixado. Com essas contratações, vai lutar pela manutenção do time na Série A. E eu acho que dá tranquilamente, talvez até um pouco mais longe. Mas o que a gente nota aí é que o Bahia chega no Campeonato Brasileiro e num campeonato difícil. Note que dos quatro que subiram, o único que conseguiu um título foi o Bahia. Aliás, são três SAFs e um time que não é SAF, que é o Grêmio. Essas equipes estão lá para brigar. O Bahia vai pegar um time forte também, dentro de casa, que é o Bragantino. Aliás, vai ser duelo de SAFs e duelo de portugueses, né? Porque o técnico do Bragantino é o Pedro Caixinha, que também conhece ele, né? O Pedro Caixinha, que é um técnico bom. Tem a mesma idade, eu acho. Ele tem 52, 53 anos de idade. Mas o Bragantino, normalmente, consegue jogar bem no seu estádio e não é tão fácil para o Bahia. Agora, é um jogo de estreia, é um jogo que a gente não vai ter lá as preocupações, porque se o Bahia conseguir surpreender e vencer lá, aí é possível, porque eu acho que os dois, nesse momento, guardando a proporção financeira, estão no mesmo nível. Mesmo nível, Bahia e Bragantino. Então, quem ganhar lá, joga a moedinha para cima, tá certo. Claro que a gente torce que o Bahia consiga o primeiro resultado positivo para o segundo jogo, numa segunda-feira, salvo engano, lotar a Fonte... É segunda-feira, né? Lotar a Fonte Nova e conquistar um resultado positivo. Aliás, o Bahia, logo na sequência, faz dois jogos em casa, né? Pela Copa, pelo Campeonato Brasileiro e o segundo jogo pela Copa do Brasil contra a Volta Redonda, que basicamente já está com 1,5 milhão aí, quase 2 milhões, já garantido. É só sacramentar e conseguir o restinho do din-din, do Pix na conta tricolor. Ô, Ju, eu acho que a expectativa para essa estreia do Bahia é boa, né, contra o Red Bull Bragantino, por N motivos, né? Vamos começar, porque é o seguinte, o Bahia vem embalado numa sequência invicta aí, boa, né? A última derrota do Bahia foi lá pro Itabuna, né? Na partida de ida da semifinal, de lá pra cá, o Bahia se mantém numa sequência invicta. A partida contra o Volta Redonda, a partida de ida, me deixou um pouco animado, né? Porque o Bahia conseguiu ter coragem, coisa que a gente estava cobrando, né, na partida fora de casa, tentou se impor. Claro que o Volta Redondo, por estar em casa, num campo complicado de jogar, gramado alto e tudo mais, o que o Renato Paiva tem reclamado muito ao longo da temporada, mas a gente sabe que é difícil jogar lá. Aí o Bahia chega, consegue se impor nos momentos chaves da partida, sai de lá com a vitória, né, e com a vantagem para o jogo de volta da Copa do Brasil. E aí você recebe as boas notícias, você tem a possibilidade de ter Cauli, né? Cauli, talvez as pessoas não estejam dando a devida atenção a ele. É um dos melhores jogadores de meio campo do Brasil. O Cauli tem 10 jogos com a camisa do Bahia, tem 4 gols e 1 assistência. Cauli só tem menos gols em 10 jogos do que Everaldo e do que o Biel, que são os artilheiros do Bahia na temporada. Ou seja, com 10 jogos apenas, o Cauli já é o terceiro artilheiro do Bahia, o que é de fundamental importância. Conseguiu dar uma consistência ofensiva, conseguiu armar melhor o time, conseguiu dar uma cara mais agressiva para o Bahia e tem feito isso, mostrado isso dentro de campo, partida após partida. Eu acredito que o Tassiano comece a partida como titular ali do lado do Acevedo, vai dar uma consistência maior, vai dar um vigor físico maior. E o principal, que é o começo de Brasileirão para times que não estão com muitas, não estão em muitas competições, o importante é aproveitar as brechas dentro da competição. O que é aproveitar a brecha da competição? O Red Bull Bragantino, né, vai jogar na terça-feira que vem pela Copa Sul-Americana. Sim. Então, a possibilidade de ter um time mesclado é grande, mesmo sendo estreia do brasileiro. Os caras estão focados lá. Estrearam com uma goleada na Sul-Americana, terça-feira tem outra partida. Então, o Bahia tem que aproveitar esses momentos quando enfrentar time que estão na Libertadores, na Copa Sul-Americana, que tem a possibilidade de vir com um time mexido e ganhar essas partidas. Porque lá na frente, com os times completos, a coisa fica mais difícil. Então, aproveitar essa partida de ida, tá embalado, vindo uma sequência boa, vai ter estreia de reforço, tem a volta do Cauli, que vai dar esse ritmo ao ataque do Bahia, e o Bragantino possivelmente com um time misto. Então, tem que ir lá fora e ganhar. Ó, já vou aproveitar o Valdomiro aqui para falar desse esquema de três zagueiros, e a gente vai ouvir o Gabriel Xavier, que deu entrevista hoje pela manhã. Agora quer levar sua bomba pressurizadora com desconto de à vista e ainda dividir em 10 sem juros? Na Terval dá para levar bomba pressurizadora, escala Grundfos, insuperável. Economia de energia, pressão contínua para toda a casa, controle eletrônico, acionamento por Bluetooth, silenciosa e de fácil manutenção. E tem mais, se comprovar menor preço anunciado pela concorrência no estado da Bahia, a Terval vai lá e cobre. Todo mundo sabe, pensou em bombas, máquinas e equipamentos? Passe na Terval, né? Na Terval dá para levar. Olha, vamos ouvir o Gabriel Xavier já, né? Ele deu entrevista hoje pela manhã, mas antes vai lá em Valdomiro, Hélio, porque o esquema com três zagueiros, Renato Paiva ajustou ali, o Bahia deu uma encaixada, né? Mas
Muito se fala agora que ele pode fazer essa mudança por conta das peças que ele tem à disposição. Vitor Hugo chegou, deve ser titular. E para encaixar o Ademir lá na frente, a gente pensa que seria necessária essa mudança de esquema. Você gostava de jogar com três zagueiros, Valdomiro? É enganoso quem fala que três zagueiros é defensivo, tá? Três zagueiros é um sistema ofensivo. Quando você libera o seu lá atrás para ser ala, e você ganha, você povoa muito o meio campo. Então, assim, então, geralmente, como o Bahia joga com a linha alta, os três zagueiros ficam ali bem plantados, tem que sair bem com a, de trás com a bola no pé. E o Vitor Hugo é um zagueiro muito bom, estava na Fiorentina da Itália, jogou Palmeiras, multicampeão, experiente. O Ademir, com essa função de não voltar muito a marcar, vai ajudar muito ele, porque o Bahia vai ficar forte no meio campo. E o Bahia joga um futebol para frente, né? O português, podem questionar o que for, mas ele joga para frente. Com as peças que estão se encaixando agora, com os novos reforços, o Bahia vai ficar um time rápido, prático, entendeu? Tipo o Fortaleza. Eu acho que o Fortaleza hoje é um time que no Brasil é meio para frente, muita velocidade, com a bola no pé, muita troca de passe, muita movimentação. E o Bahia tem tudo para ter um esquema tipo igual ao do Fortaleza. Com muita velocidade na frente, com muita dinâmica, mas os três zagueiros lhe dá garantia que você pode ter um ataque positivo e um meio-campo ali preenchido com jogadores de qualidade. Assim que rouba a bola, sai em direção do contra-ataque. O cresceu o Bahia com a volta de alguns jogadores, com desempenho de outros que até então não vinham nesse sentido, sobretudo o jogador Everaldo. Mas, sem dúvida alguma, a grande estrela do Bahia nesse início de campeonato é o Biel. Seis jogos, seis assistências, é a grande referência hoje é o Biel. Agora, a questão de três zagueiros, aí é que tá. Bom, o último jogo o Bahia venceu por 2-1. Um desses gols justamente foi de zagueiro. Foi o zagueiro foi lá e meteu a cabeça, o Gabriel Xavier. Aliás, esse jogo eu não entendi até agora. Foi um jogo que só tinha Gabriel. Tinha um anjo lá, disse, hoje só tem gol de Gabriel. E o Gabriel Xavier deu entrevista hoje. Vamos ouvir? Fala aí. Ai, que resenha, amigo. A gente sabe da evolução que a gente teve dentro dessas últimas semanas, até de final de Campeonato Baiano, Copa do Brasil. Pode ter certeza que nós iremos fazer um grande campeonato, uma grande Série A. A expectativa, com certeza, é a melhor possível, de brigar em cima da tabela o campeonato todo. E, para mim, como minha primeira Série A, muito feliz, agradecer a Deus, a todos da equipe, e vamos embora, vamos trabalhar que as coisas vão acontecer. A chegada do Vitor é muito bom, a gente estava esperando mesmo que ele já chegasse, já tinha sido anunciado, é um cara que tenho certeza que vai nos ajudar em muito. Com certeza o grupo fortalece muito com a chegada dele, jogador experiente. E sobre a minha questão de titular, a gente vai continuar trabalhando firme. Quem o Mister escolher, com certeza vai estar preparado e vai dar conta do recado. É o Gabriel que esse ano vem conseguindo espaço aí, né? Um jogador jovem, mas que está mostrando uma boa personalidade. Hoje eu fico feliz, né, de ver um zagueiro cria da casa, né, jogando. Jogar no Bahia não é fácil. Entendeu? É difícil pra caramba. Ainda mais quem é da capital, né? Como eu. Tive muita dificuldade no começo, mas depois consegui ali me aprovar como titular, com muita pressão. Então, assim, quando eu digo pros caras, né, rapaz, você pensa que jogar em Palmeiras, São Paulo é difícil? Vai jogar em Salvador pra você ver, aquela pressão do senhor do Bahia, ainda mais quem é da base, né? E graças a Deus ali, tomara que esse zagueiro consiga aí ter mais de 100 jogos, né? Como eu tive a dificuldade de fazer, eu, João Marcelo, Fabão, no tempo bom. Então acho que o Gabriel Xavier é um bom jogador, tem um potencial enorme, entendeu? Está evoluindo muito com o português. E aí, isso que é uma grande revelação do Bahia nesse ano de 2023. Isso aí, galerinha, ó. Daqui a pouco a gente vai palpitar, todo mundo aqui no estúdio, viu? E para você que está em casa, agora é hora de palpitar na Casa de Apostas. Nesse fim de semana, tem a primeira rodada do Brasileirão da Série A, tem a Série B também, a chance de você ganhar com seus palpites e deixar todos os jogos mais divertidos e emocionantes. Se liga nas cotações. Vamos dar uma olhadinha aqui para o jogo do Bahia, por exemplo, que já acontece nesse sábado e que a gente já tem ele aqui à disposição. Brasil, as competições aqui, ó, que estão em curso, Série A, o Bragantino vai receber
o Esporte Clube Bahia. Olha aqui, olha, tá colocando o Bragantino aí com um certo favoritismo, hein? Tá pagando bem pro Bahia, amigo. Vai fazer uma apostinha no Bahia, né, Rafa? Lembrando que no site da casa também tem o jogo do Vitória contra a Ponte Preta, hein? Agora, olha só que novidade incrível. Abriu ao mês de aniversário da Casa de Apostas. Para comemorar, a casa traz muitos presentes para você durante todo o mês. Serão lançadas promoções exclusivas a cada semana. Tem cotação turbinada, mega bônus, palpite seguro, camisa retrô e outras surpresas. Acesse casadeapostas.com, confira o que está rolando agora e cadastre-se para ficar ligado nas promoções exclusivas desse mês especial. Eu te garanto que aí, ó, tem muitas vantagens, assim você não encontra em outro lugar. Vem para cá, vem para o mês de aniversário da casa. Vamos para o intervalinho e volto já já, fica aí. E eu tô como tô bebendo a semana inteira. Vou botar pra ferver. Ei! Deixa o couro comer. Ei! Sextou. É a rua, neguinho.
Olha, sexta-feira é daquele jeito, né? E para você que gosta de um petisco com a cervejinha gelada, pode aproveitar a comemoração sem medo. Mas Scali Gastrogel, que possui ação 3 em 1 no combate da azia, acidez e gases, você encontra Gastrogel nas principais farmácias, nas versões frasco, flaconete de bolso e comprimidos mastigáveis. Com Gastrogel, ação 3 em 1, pode atacar que a gente defende, meu amigo. Nesse fim de semana tem Série B na tela da Band. No domingo, Vitória volta a encontrar o seu torcedor. Olha aí, imagens do Barradão. Expectativa de ver o Barradão lotado, hein? Quero placar para esse jogo, já na hora do palpite, Rafa. 1-0 Vitória. 1-0 Vitória. É meu palpite também, já vou emendar. 1-0 Vitória. Emílio? Olha nos meus olhos. 3-1 Vitória. 3-1? Muitos gols? Sim, muitos gols. Vitória e Ponte Preta sempre foram jogos de muitos gols. Né? O Vitória está invicto, o Vitória não perde há 7 anos. Tem um tabu de 7 anos. E vai confirmar, 3-1, Vitória. Ô, Ju, pra meu amigo não ficar triste comigo, Ari Boleiro Velho, rei da vaga do TikTok, que ele é Vitória doente, 2-1, Vitória. 2-1, Vitória. Viu, Ari? 2-1, Vitória. É, mas todos nós compactuamos do mesmo pensamento, que Vitória vence seu jogo. Agora ajuda a gente, hein? Ajuda a gente. Daqui a pouco tem o palpite do Bahia. Antes, deixa eu chamar minha amiga Bárbara pra gente falar do consórcio Magalu. Tem oferta boa, não tem? Tem sim, Juliana, é isso mesmo. Você que tá em casa, que tem um sonho de sair do aluguel e realizar o sonho de conquistar a casa própria é aqui no Consórcio Magalu. Sem juros, sem taxa de adesão, esqueça financiamento. Consórcio Magalu tem um plano maravilhoso, onde você oferta até seu FGTS como lance. E tem mais. Tem um plano maravilhoso, que é o plano promoção, Juliana, plano meia parcela. Aqui, ó. Que você paga metade da parcela até ser contemplado. E aí você pode se planejar. E tem mais. Somente uma empresa do Grupo Magalu, com mais de 1.200 lojas em todo o Brasil, que traz a segurança que você precisa. Não é mesmo, Juliana? Com certeza, porque Consórcio Magalu, você já sabe, é segurança para investir... Liberdade para sonhar. Entra nesse zap aí agora, pode ligar. Boa, tchau, tchau. Valeu, bom fim de semana. Vamos para os palpites de Bahia e Bragantino. Bragantino e Bahia, aliás, que o jogo é lá, né? Ó, você viu na cotação da casa de aposta. Estão botando fé no Bragantino. Vou quebrar a casa de aposta. 4-3 Bahia. 4-3 Bahia? É. 7 gols? 7 gols, ataque total. O Bahia gosta de tomar muito gol. O Red Bull, o Bragantino toma muito gol. E os dois times vão para cima de qualquer jeito. Então, 4-3 Bahia. Emílio. Vou ficar mais reticente aqui, 2-1. Pra quem, Emílio? Boa pergunta. Emílio é reserva. Bora, Emílio. Então, pra quem? É. 2-1. Pra quem? Pra quem? Pro Bahia. Ah, tá. Ju, eu acho que o jogo vai dar muitos gols, né? O Jorge jogar pra frente. Acho que vai ser 3-2 Bahia. 3-2 Bahia. É, não sei não. Primeira rodada, às vezes é mais assim, né? Você lembra de Bahia Atlético Paranaense? Né? Sim. Ô, Ju, deixa eu lembrar aqui. Segunda-feira, eu vou estar no canal do Black, do Preto. Boa. Vou contar todas as resenhas. Eu falei, Preto, só vou se for ao vivo. Vou contar tudo, de quem pegou quem, de churrasco, eita, de briga, de quem namorou quem. Vou falar tudo. E aquela pergunta que eu fiz que você vai falar também? Claro, claro. É ao vivo, é ao vivo. É sem corte. Ó, oh, meu palpite é 2-1 pro Bahia, tá? Só pra fechar. Rafa, Mídio, valeu, um abraço, nos encontramos às 5 lá na Band. Isso. E às 8 na Salvador FM. 17 horas, espero vocês na Band News FM. Sextou. Sextou. Tchau, tchau. Vamos tomar uma. É sexta-feira, é dia de ficar louco. E amanhã a gente vai beber de novo. É hoje que a balada pega fogo. Hoje é sexta-feira. Basta uma letra para chegar aí. 20 do